Agora a gente vem aqui para a nossa cozinha, tá? Porque pense aí numa receita de coco com abacaxi. A gente está aqui com Lila, é Lili Cakes, né? É Lili Cakes, tá? Que está trazendo aqui para a nossa cozinha essa sobremesa que promete surpreender, tá? Como é que surgiu, Lila, essa ideia? Peraí, para começar, como é que surgiu, a partir de que momento você falou assim, vou começar a produzir esses meus doces aqui para vender para a galera? Boa tarde as meninas, viu, as duas? Boa tarde todo mundo. Eu, na verdade, já, desde pequena, sim, meu tio era confeiteiro, sim, improvisado, aquele confeiteiro e confeita para dentro de casa. E aquilo ali foi crescendo, tinha um outro vizinho também que era confeiteiro também, me ensinou, sim, muita coisa, eu com 12 anos. E dali eu fui crescendo e disse, não vou confeitar não, virei mega rista. Sim. Odiava botar mega ré. Mas aí foi sim. E aí depois virou. Eu disse, não, é isso que eu quero pra minha vida. E hoje e você amor, produz, seja doce, seja salgado, tudo, comida baiana. Ó, gente, elas não tudo são gêmeas não, viu? A galera tá perguntando, são gêmeas não, não são gêmeas. Somos parceiras, São parceiras, irmãs de verdade na vida e na profissão. E hoje a gente vai trazer qual receita aqui, Lila? Me diga aí. Aqui é uma massa branca, entendeu? Certo. Uma massa branca simples, normal. Um abacaxi que a gente vai fazer uma compota com ela. Aqui a gente vai fazer também um beijinho saborizado com abacaxi. Sim. E temos um chantilizinho. Vamos montar uma taça linda, uma sobremesa para você colocar numa mesa, servir a seus convidados quando você estiver em casa ali, lindo de deixa bonito. Deixa logo então ligar. É, vamos ligar, né? Para a gente tem que agilizar as coisas. Essa panela e tem que agilizar as coisas. As deixa coisas. Só aumentar. Pode aqui aumentar. Tudo. Pronto. Rapaz, tá que tá, viu? Pronto. Deixa eu só aumentar. Pronto. E aí, vamos lá, qual o primeiro passo? A Liliane, viu, gente? Pra quem não conhece, é minha grande amiga já de longa. Há quantos anos já a gente se conhece? Rapaz, o Wesley está com 15 anos. Foi no... Anos, 13 anos. É, não, a gente não pode falar disso, não. É. Ah, enfim, daqui a pouco a gente vai falar disso. Porque qual o primeiro passo que a gente tem que... Deixa eu mandar um abraço pro meu querido Robson. Viu, Wesley, que ela tá falando, é o filho de Robson com Liliane. Né? Eles que são enrolados, são amigos, né? Ele tá assistindo hoje? Muito. Tá assistindo? Robson, um beijo pra você, meu querido. Vambora. Qual o primeiro passo que a gente tem aqui? Primeiro aqui a gente vai colocar o leite moça. Certo. Entendeu? Aí são quantas caixinhas aí de leite condensado? Aqui tem duas caixas de leite condensado. Certo. Entendeu? Aqui a gente trouxe essa colherzinha aqui, porque essa colherzinha aqui é babado, não deixa nada. Não deixa passar nada. Aqui eu vou colocar o creme de leite. Certo. Tem três caixas. Então são duas latas de leite condensado, três de creme de leite. Rende? Essa receita rende? Por favor, rende. E aqui nós temos duas colheres de margarina. Margarina mesmo, pode ser qualquer margarina, não tem problema na margarina. Pode ser margarina ou manteiga? Manteiga, não, a manteiga não é legal não, é melhor a margarina. A manteiga eu aconselho para massa. Ok. Pronto. E aí ela vai mexer. Tá. Vou colocar o coco ralado. Tá ligado, O coco desidratado aqui, eu não coloquei o coco natural. Por quê? O coco natural ele demora para cozinhar. Sim. E nós não então, temos. Então esse é o de mercado. Esse é o desidratado, você pode fazer com qualquer um. Certo. Até um pouco verde que você tirou do quintal, você faz. Não tem besteira nenhuma. Aí é o quê? Um saquinho? Aqui nós temos 400 gramas. 400 gramas de coco. Ok. Exatamente. E vamos mexer, porque primeiramente a gente vai ter que dar o ponto primeiro para daquele ali. Iniciar a calda de abacaxi. Como é a calda de abacaxi? Sim. Vou colocar esse abacaxi numa panela. Quanto de abacaxi? É um abacaxi aqui? Aqui tem um abacaxi e meio, por aí assim, porque eu comprei três abacaxi, mas não vale por um, sabe? Abacaxi. Entendi, aqui é o abacaxi, depois que a gente descasca, vai tirando e tal, enfim. Aqui tem praticamente um e meio. Tá. Praticamente que é abacaxi. Ok. E aí eu vou colocar esse abacaxi, colocando aqui umas duas ou três, a depender do quão doce você quer. Certo. Eu, particularmente, não gosto muito doce, fica porque enjoativo, se torna enjoativo. Né? Então eu coloco duas ou três colherzinhas de açúcar nesse abacaxi, ele vai soltar a própria água dele. Agora esse abacaxi é o abacaxi fresco, você fresco, pegou, descascou, picou e tá aqui. Ok, beleza. E ele vai ficar lindo. Ok, beleza. Aqui, essa receita ela pode ser substituída
por pêssego, por alguma pode outra fruta. Pode ser substituída por qualquer coisa. Manga, tudo. Pêssego. É bom uma fruta cítrica, porque dá aquele frescor. Entendi. Entendeu? Entendi. Dá um frescor. Mas se a pessoa curtir uma outra fruta que não seja se cítrica... Joga. Pronto. É essa... uma receita para se jogar. Pronto. Essa massa aqui é uma massa normal, tradicional. Sim, que é a farinha de trigo, ovo, manteiga. Ovo, manteiga. E fermento. Tudo direitinho. Pronto. Quer mandar beijo e abraço para alguém? Aproveitar que a gente está nessa audiência estourada. Gente, eu quero mandar beijo sim, abraço. Para minha família. Você sabe que é enorme. Você tem que falar disso. Robson, beijo. Para Robson, para os filhos, fale o nome dos filhos. Para Wesley, para João, Vera, Vera, Verinha. Gosto tanto Vera, dela. Vera, mas Robson? Vera, Vera, gente. Vera. Por que tá não lá na ilha? Vera? Não, Vera tá lá em casa. Tá na sua casa agora? Oh, meu Deus, está tomando conta dos netos. Vera, um beijo, conheço sua casa toda de cabo a rabo por conta das histories aqui de Lila, viu? E aí me diga uma coisa. Para minha família, não esqueça. Sim, da minha família, Dilson e Juscelia, que senão elas me matam, né? Continue aí com seus meninas. Minhas meninas da Massaranduba, meu povo todo, minha Massaranduba em peso. Porque ali. Pronto. Olina, me diz uma coisa: você aceita encomenda? Você já fez assim um casamento de você chegar e falar assim: quero que você faça aqui um batizado. E você pegar de tudo: o doce ao salgado, as equipes que vão estar servindo, tudo. Você organizando tudo? Já. Para quantas pessoas o máximo você já fez aí? O aniversário de Nicole foi para 100 pessoas, não foi? Já fizemos para mais, para 200. Bem pomposa. Completa. Porque, na verdade, aqui é uma equipe familiar. Certo. Tá vendo que minha irmã tá aqui comigo. Certo. Junta a família toda e a gente... Vamos para cima. Dá conta da situação. O cliente quer isso, quer aquilo, bora providenciar. Massa. E a gente corre atrás e resolve. Vamos agora montar, vamos. Né? Vamos lá. Qual o processo aqui agora? Agora aqui a gente vai pegar esse bolinho aqui. Certo. Tá vendo? A mãozinha limpa, viu, gente? A mãozinha limpa, bolinho. A gente vai colocar esse bolinho Vai desmantelar ele tudo. Desmantelar, né? Com vontade. Não tem a pena, esse não. Bolo pode ser de chocolate, pode ter que ser branco, né? Não, o bolo fica ao seu critério. Aqui é questão de concordância de sabor. Entendi. Entendeu? Abacaxi, coco, chocolate, acho que não. É. Né? Eu, como sou um rato de doce, eu gosto de... A gente vai dar uma desmanteladinha nele aqui. Vendo, gente? E a vamos colocar aqui. Quiser, aqui, né? Você quiser. Certo. Aqui você quiser. Você um decide. Por desse... sinal, de... assim? Eu até trouxe... Trouxe um já. Um pequenininho aqui também, ó. Porque isso aqui você pode usar também. Massa. Em outras situações não precisa ser exatamente. Isso. Você pode fazer o individual. É isso. Entendeu? Aí, ó. Isso no que caso, é isso. Você pode fazer individual também, você tem a opção de fazer individual, não precisa ser exatamente, vou montar um certo. Pequeno, vou montar um grande. Ó, o abacaxi aqui que a gente tá mostrando é a calda que a gente explicou, não é isso? Isso. Pegou, botou o abacaxi, botou o açúcar e vai deixando ele na hora de desidratar. Desidratar, é isso, até criar a caldinha. Aquela caldinha bem grossa. Aqui a gente vem com a caldinha de leite, moça, que é pra fazer o que, Liliane? Umedecer o bolo. Esse daí pode ser com refrigerante, que eu vejo a galera com pode ser sim, pode. Pode. É isso? Pode. Aí aqui é leite de vaca ou leite condensado aqui? Leite condensado. Aqui é leite condensado. Leite condensado. Ok. Aí você vem aqui. Pronto. Uma camada. Mas pra ele ficar mais líquido assim, você bota que mistura com água? Tem que misturar com água. Com água, exatamente. Né? Água. Pronto. Água. E aqui aí, você vem, a ó, gente vem aqui. Sem pena. Sem pena. Vai, bota, vai. Mas esse... Aqui já foi a dieta, aqui eu vou ter que comer. Aqui, uma travessa dessa, mais ou menos, você acha que a gente consegue repassar quanto? Alex... Dessa daqui inteira do jeito que tá. Aqui depende, depende, Alex. Depende também de sabor mais do que a pessoa menos, vai pedir. Mas mais ou menos aqui... Média. Uns 90, 120 mas reais. Mas é farta e pesada, é né? É pesada. É pesada. É que tem quase 3 quilos de bolo, gente. Quando massa. Você junta tudo... Junta tudo, é verdade. Tem quase 3 quilos. Caramba, de... Que não vai botar tudo. Vamos embora. Ah, aí você vai esperar agora... Aqui agora eu vou ter que dar uma guardadinha com o meu... A sua calda de a minha abacaxi. A calda de abacaxi, que aí eu vou colocar aqui. Vou colocar certo. Outra camada de bolo. Sim. Outra camadinha de recheio bem fininha. Certo.
E aqui eu vim com chantilly. Pronto, então enquanto essa decoração. Tá finalizando aí, tá? Olha aí, de volta, e ela finalizando. Porque aqui, gente, geralmente a galera traz pronto aqui, ela fez tudo agora mesmo. Só faltou descascar o abacaxi. Ficou lindo, velho. Ficou lindo, lindo, lindo. Quero que você deixe, né? Eu não vou conseguir experimentar agora, porque não vou sujar, vou melar tudo. Por ah, ainda sinal. Tem. Esse daí é um confeitado. É um granulado. Granulado amarelo, amarelinho. É? Lindo, por causa por do abacaxi. Sinal, eu não joguei o abacaxi em cima aqui, porque como a gente tá fazendo agora, né? Sim, sim. Não terminei aqui de cozinhar. Aqui teria mais tempo da calda engrossar mais, pegar mais, não é isso? É. Você exatamente. Quer mandar beijo e abraço para alguém? Só quero mandar beijo e abraço para minha família e agradecer, né? Pela presença aqui, pela oportunidade. Massa. E que essa seja a primeira de muitas e que muitas. Virão. De hoje que eu chamo essa mulher pra vir aqui, ela tira na ondinha dela. Uma vez eu quis empurrar essa mulher do cavalo. Mas me diga... Você quis não, você me empurrou. Você me empurrou. Fale, você fale, você fale o seu Instagram. Aniliane, underline bar, entendeu? Bar de Barbosa, mas é bar. Não certo. É bar de um bar. Aniliane, underline bar. Pronto. E pode então, me seguir qualquer... lá, gente. Vocês vão ver vários trabalhos. Tem muito trabalho legal lá. Não, muito é isso. Trabalho e legal. E eu posso assinar embaixo, porque aqui é muita coisa boa. Fica aí que daqui a pouco eu já volto. Mira aí, tá? Mostra aí o bolo. Mostra aí o bolo.